Veio pra máquina voltar a costurar. Ah, tá. E agora Aí costura. você Agora passa a aqui, linha. passa aqui de baixo, aqui por cima, vendo? Um cortezinho. Não tem que passar dentro desse Não, buraquinho, não? Vendo? Passou ali, já passa ela aqui dentro. Ó. Aí você segura aqui e puxa. Passa nessa molinha, vem? Dá uma molinha aqui. Aí você volta aqui nesse negocinho, que ela trabalhar desse jeito aí, ó. Vem, passa aqui. Passa aqui. Passa aqui na agulha.